sua bola. Round 3! Eu quero todo mundo agora pra fora do parque! Eu ia se meter com a minha família, né? Acho que sua mente está te confundindo, garoto. O que você falou pra ela? Eu nem usei tanta força assim. Ele quer que eu pareça o vilão aqui, mas é ele que tá atacando a minha família. Ele disse mentiras da minha esposa pra senhora Garcia. Na verdade... Ele me disse como a sua esposa é respeitada na comunidade. Como toda a sua família é. Ou era. Obrigada. Amanda, espera. Te ouvindo, e ninguém chama isso de telefone de casa. Johnny, nós éramos jovens e burros. Round 3! Não vou dar mancado. Eu tava saindo. Tá, beleza, então. Vocês todos sofreram. Eu cansei de tentar ajudar. Round 3! Aí, viram pra onde essa luta foi? Ah, deixa eu falar. Eu vou deixar claro que eu não fui pro México por você. Ninguém pediu a sua ajuda! Ei! Chega! Vocês têm que se dar bem. Somos todos amigos. Não! Não, não desista nunca. Muito menos no conselho. Foi tudo culpa do Silver, ele estava me provocando o tempo todo. E você caiu. Você sabia como isso era importante pra mim, mas é isso, né? Round 1, fight! Eu acho que nunca mais a gente vai ter paz na vida. Não enquanto continuar causando essas... Thank you.
Peter queria. Ele manipulou tudo isso só pra fazer a gente brigar. Você ouviu o que você disse? A gente tá tendo essa briga porque você não consegue deixar pra lá. Me prometeu que as coisas... Ele não vai parar até acabar completamente com o... A gente esperar. Devemos esperar Daniel San se curar. Olha, o Chosen tá certo. Eu também quero resolver isso, mas não dá pra ir atrás do Terry Silver sem pai. Tentar fazer o Silver pagar pelo que fez com você. Por que esse terno? Não posso usar. Vou chamar a concessionária. Round 1, fight! Precisamos, pessoal. Eu agradeço a preocupação, de verdade. Hey!
Sabe, antes... Eu não entendia por que o senhor Miyagi evitava as brigas. Mas agora eu entendo. Round 2! O mestre do mundo não é a nossa obrigação. Faça tudo o que o Silver mandar, mas mantenha os olhos e ouvidos. Mas vai escorregar. E é aí que a gente vai entrar. Acha que consegue? Sim, sim, sim. Ótimo. Ótimo chute, Dev. Mas lembre-se, somos todos amigos. Round 1, fight! Terry! Vencedores. Quem quiser ser ensinado pelos melhores. Você vem comigo. Xux! A sua campeã fica aqui. Mas por quê? E você vai me ajudar a testá-los. Aquele
cara cebosa entrou na cabeça do Daniel de Round one, fight! Não temos muito tempo. O Império do Silver não para. A Amanda San tem razão. Exército de um homem só nunca é bom. Obrigada. Eu vou com você. Não era isso? Round 5! Vai. Vai assim? Facilidade de me relacionar com todos os outros prisioneiros. É mesmo? Não sabia que estava fazendo amigos aqui. Bom, eu falei. Fico feliz em saber que está se dando bem com os outros. Nem todos os prisioneiros da cidade se adaptam assim. Geralmente se tornam alvos fáceis. Feito de um material resistente. Não sofro nenhum arranhão. Eu só acho que as nossas sessões me ajudam muito. Round 3! Formem duplas. Mostrem um golpe de fogo. Thank you.
concentrar no seu corpo.